Opa, aí pessoal, beleza? Aqui sou mais hoje com mais um vídeo de Call of Duty Mobile no canal. E hoje, como disseram o título, vou estar passando pra vocês 5 spots de granada do mapa Standoff, beleza? Esse daqui é um vídeo teste, vou estar passando pra vocês uma meta de visualizações e likes. Se bater essa meta, eu vou sim tá continuando mostrando vários spots de diferentes mapas, estratégias de games, etc, beleza? Bom, a meta é 1000 visualizações e 200 likes em um dia, 24 horas, beleza? Se bater essa meta, eu vou estar continuando com esse conteúdo que eu curto bastante, tá ligado? Eu imagino que ajuda muita gente, times também vai estar ajudando. Então deixa seu like, se inscreve no canal, bora compartilhar para geral, que o intuito é tá ajudando o máximo de pessoas, beleza? Então, vambora que hoje é o Map Standoff, 5 granadinhas que, meus amigos, só granada top. Bora lá, moleque. Bom, galera, eu tô aqui no Map Standoff, vou estar mostrando pra vocês o primeiro spot que você vai conseguir usar muito bem ele no modo dominação, beleza? Porque com esse spot você vai conseguir acertar o cara quando ele tiver no ponto do B, na ponto de dominação do B, beleza, mano? Isso aqui é muito top. Então, vambora, pra você tá acertando lá no ponto do B, você vai tá fazendo o quê? Você vai tá vindo aqui. Vai tá vindo nesse cantinho da van e do... Como que chama isso daqui? Do feno. Vai tá vindo... Mano, isso daqui é muito top, galera. Você vai tá pegando a sua granada. E tá vendo? Essa partezinha aqui, mano, você vai tá mostrando pra vocês na edição aí, com o risco. Você vai tá mirando pra ela, beleza? Tá vindo um pouquinho pra direita. E sempre que você for tacar a granada, você pula, demorou? Tacou? Pulou. E foi, mano. Isso aqui... é muito top, velho. Com isso, por exemplo, imagina você tá lá no dominação, os caras estão quase pegando o B, e você faz essa granada e salva a partida, tá ligado? Isso daqui realmente é muito roubado. Meu amigo aí tá gravando a granada chegando nele. Velho, muito top esse spot. Bora pro segundo agora. Bom, galera, o segundo spot que eu vou estar ensinando pra vocês vai ser também pra modo dominação, beleza? Porém, vai ser do lado de lá que você vai estar conseguindo acertar aqui no ponto do B, demorou? Tá esperando aqui meu amigo vir aqui nesse ponto. Daí eu vou estar ensinando vocês a como tá acertando esse ponto de lá dessa parte dessa base aqui, beleza? Isso daqui também é top, porque se você consegue acertar lá, você também vai conseguir acertar aqui, beleza? Pra você tá acertando o ponto B aqui direto da base, isso daqui é muito top, cara. Você vai estar subindo nesse panelzinho aqui, beleza? E vai estar vindo aqui nesse cantinho aqui, tá vendo? Do telhado, vai estar marcando aí pra vocês. E vai estar pulando novamente, ó. Vai estar olhando um pouquinho mais pra cima dele. Vai vir, vai pular. E vai estar matando o cara certinho, mano. Isso é muito top, velho. É claro que isso vai funcionar na dominação. Talvez funcione ali no Search Destroy. Porém, se você perceber que o cara tá rushando muito pelo meio, você vai lá e faz esse ponto que também é muito bom. Esse spot, na verdade, né, cara? Show demais. Bom, galera, o terceiro spot que eu vou estar ensinando pra vocês, você vai conseguir usar também no Search Destroy, beleza? Por quê? Porque com esse spot você vai estar acertando exatamente nessa janelinha, que é a famosa casinha da vovó, demorou? Bom, pra você estar acertando ali, você vai estar vindo novamente nessa van aqui. Vai ser basicamente todo o spot vai ser baseado nessa van aqui, beleza? Você vai estar vindo novamente aqui no cantinho dela. Vai estar se baseando nesse coisinho aqui que também não sei o nome, beleza? Deixa eu estar pegando a arma aqui, ó. Mira nele, subiu pra cima um pouco, vai um pouquinho pra esquerda. Tá vendo? Essa beiradinha da nuvem aqui vai estar mostrando aí pra vocês. Vai estar acertando nela, beleza? Vai vir aqui. Sempre pule pra tacar a granada, beleza? Não esquece de pular. Tá vendo aqui? Pulou. E foi exatamente ali na janela. Demorou? Não matou ele porque eu acho que ele tá usando o bagulho de granada, velho. Não entendi por que que não matou ele. Mas foi, mas foi. E, mano, isso daqui é muito top. Você até pode olhar um pouquinho mais pra cima pra ir exatamente lá dentro. Demorou? E isso aqui é muito show, cara. Por quê? Imagina um sniper lá em cima e você não consegue dar cara pra ele, porque se der cara, tchau pra você, tá ligado? Com essa granada, você vai estar conseguindo matar ele esquentando a granada, claro. Não taca direto. Esquenta ela primeiro. Na hora que tiver faltando ali pra explodir, vai lá e acerta ele. Demorou? Então, vambora pro quarto spot. E let it go, galera, bora pro quarto spot que, mano, esse daqui vai deixar muita gente feliz, pois com essa granada você vai conseguir levar aquele cara chato pra caramba, mano, aqueles cara, aquele sniper que fica lá em cima daquela janela ali, ó, de boa, mano. E como você vai fazer isso? Você vai tá vindo aqui nesse cantinho, beleza? Vai vir aqui nesse cantinho, vai mirar pra essa lixeira aqui, ó, tá vendo? Mirando pra essa lixeira, você vai subindo, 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 até chegar nesse fio aqui. Chegou no fio, vai um pouquinho pra direita. Mirou um pouquinho pra direita, vai tá aí marcado certinho pra vocês. E dessa vez você não vai pular, beleza, mano? Só vai tacar a granada. Mirando um pouquinho pra direita e só tacou a granada. E GG, manos. Olha isso aqui, velho.
Mano, isso aqui é muito top, cara. Imagina o cara tá lá enchendo o saco na ranqueada, dominação de sniper, e você só vem aqui, ó, mete a granada dele e já era. E eu achei isso daqui muito top, sem dúvidas. É um dos melhores spots desse mapa aqui, moleque. Muito show. Bora pro último spot. E finalmente chegamos no quinto e último spot. Manos, com esse spot, com essa granada, você vai conseguir matar aquele cara chato, velho, que fica aqui, ó, só no campo, esperando você passar ali, você esperando você vir casinha da vovó. E, manos, com essa granada você vai conseguir levar ele, tá ligado? Deixa eu acabar aqui a partida rapidão. E, velho, isso aqui é muito top, vocês vão ver. Depende da base que você tiver, claro, você tem que nascer desse lado, beleza? Você não vai nascer daquele lado, vai vir aqui desse lado pra tentar fazer essa granada aqui, pra usar essa granada aqui, beleza? Bom, vou esperar meu amigo ir lá nesse ponto e a gente vai voltar a mostrar pra vocês aqui rapidão. Bom, pra você fazer essa granada, você vai estar vindo aqui no cantinho, beleza? Vai estar vindo aqui e vai estar mirando. Tá vendo essa ponta aqui da casa? Você vai estar mirando nela. Vai estar vindo um pouquinho pra esquerda e vai tacar a granada lá onde tá marcado aí pra vocês, ó. Não pula dessa vez, beleza? Só taca. Só se liga isso daqui. Olha isso daqui, mano. Olha que granada top, mano. Não matei ele. Porém, velho, mesmo não matando ele, eu acho que ele tava com algum pack de levar menos dano com a granada. Porém, velho, muito top esse spot. Espero que você tenha gostado. Esses top 5 melhores spots aqui do Standoff. Tem vários outros, beleza? Comentem pra mim se vocês querem mais conteúdos assim que eu vou estar trazendo, beleza? Mas é isso, espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, falou, Z. Fui, tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, galera. É nóis.